Bem, a primeira coisa que a gente vai fazer é passar nossa base para sombras, potencializador, enfim, o que você quiser. Lembrando que um corretivo pode quebrar esse galho para você, fazendo às vezes do potencializador base se você não tiver. Pronto. Vou tirar o cabelo da cara para vocês poderem ver certinho o que eu estou fazendo. Bem, a primeira cor que a gente vai usar vai ser uma cor de pele sem muito brilho. Caso eu tá usando essa, e aplicar com um pincel bem grande na pálpebra inteira, na móvel, no côncavo, como iluminador em todo lugar. Depois, nós vamos pegar um marrom médio e um pincel de sombra, daqueles tradicionais sempre, redondo, chato, sempre, de sempre. E eu vou criar espaço aqui na penteadeira, que eu coloco tudo aqui no tampo pra eu mexer, porque na verdade tudo fica nas gavetas. Ah, enfim. Então fica tudo uma pequena bagunça atulhada aqui. E no caso eu escolhi um marrom que tem uns reflexos dourados, que nós vamos usar dourar também, então fica bonito. E eu vou colocar em aproximadamente um terço da minha pálpebra móvel aqui no final. E eu vou fazer a técnica de colocar aqui e ir puxando e marcar o meu côncavo inteiro, praticamente até o final de sobrancelha. Só deixo um terço dela livre. Agora já é uma boa hora para você ir acertando o formato que você quiser. Ah, no caso, você pega só um pouquinho de sombra no pincel e você vai literalmente desenhar. Se você quiser que fique bem marcado, é legal você pegar um micropore durex. No caso, eu teria que usar micropore porque eu tenho a pele sensível. E colocar aqui pra te ajudar a fazer aquela linha guiada, pra ficar mais guiado. Mas no caso, eu prefiro fazer um pouco mais à mão livre. Ah, e o que eu vou fazer é puxar um pouquinho mais aqui só pro côncavo. Então, seria praticamente como saísse uma linha mais ou menos assim do côncavo. Então, como se fosse um triângulo aqui imaginário. Então, é assim que eu estou fazendo. E eu estou fazendo isso com esse primeiro marrom, porque os outros eu só vou sendo guiada pelo marrom. Então, vai ficar mais suave, para não ficar uma coisa muito. É que eu acho vulgar quando fica marcado demais, não tem acabamento, enfim. Ah, agora eu vou pegar um pincel fofinho e dar uma esfumada bem de leve, só porque ficou uma marca aqui muito grande. Agora tudo ficou mais suave. Ah, depois eu vou pegar uma sombra dourada, bem brilhante. Ah, pronto, está conseguindo mostrar agora. E eu vou pegar um pincel de sombra mais firme, só porque essa daqui é mais solta, então eu prefiro trabalhar com um pincel mais firme. E eu vou colocar a dourada em toda a pálpebra móvel, que não foi preenchida com aquele marrom, então desde o começo, mas eu vou concentrar ela principalmente no meio. E é provável que depois a gente tenha que repassar esse dourado, só pra fortalecer um pouco mais a cor, mas deixamos isso pra mais tarde. Agora eu vou pegar um marrom bem escuro, bem, bem escuro mesmo. Essa luz não está das melhores de novo, gente, desculpa. Mas a qualidade está boa porque é de novo a câmera do papai. Ah, pegar um marrom aqui no pincel de sombra que eu usei primeiro para marcar o côncavo. E eu vou marcar agora até mais ou menos aqui o pico da altura da minha sobrancelha, nesse ângulo maior aqui. Vou fazer aquele ângulo que eu estava desenhando antes, mais marcado, e eu vou trazer um pouquinho só para dentro aqui da pálpebra. E agora eu vou esfumar um pouquinho de novo, mas vou esfumar menos do que com o primeiro marrom. Mas eu também vou já começar a levar esse marrom aqui para cima, na direção das têmporas. E agora eu vou usar meu pincel firme de novo, porque eu prefiro um pincel firme para trabalhar com preto, que é
é o que nós vamos usar agora. Opaco ou brilhante, tanto faz, é a sua escolha. Eu quebrei a caixinha do meu. E agora nós vamos colocar bem no canto final o preto. Ah, se você quiser deixar o look mais leve, você pode não colocar o preto e ficar esse smoke mais leve, daí a sua opção. Mas enfim, vou colocar o preto, porque eu acho que combina com o tema. Então, mesmo jeito, eu vou colocar agora só aqui nesse canto bem externo. E de novo trazer um pouquinho pra pálpebra. E agora eu vou esfumar pra dentro o preto, pra ficar um mesclado bem, a transição bem suave. E eu vou me concentrar aqui na linha de divisão do preto com o marrom. E agora é só dar uma esfumada de novo em direção às têmporas. Pronto. Ah, se você tiver dificuldade de fazer a mistura agora, e também estiver escurecido aqui perto da sobrancelha, você pode voltar a pegar aquela primeira sombra, a champanhe, só um pouquinho com um pincel fofo e você coloca aqui debaixo da sobrancelha. Vai te ajudar a dar a aparecer mais. E eu gosto de colocar um pouquinho no centro da pálpebra, porque isso vai ressaltar os olhos um pouco mais bem no centro. E vou jogar só um pouquinho extra do dourado por cima. Pronto. Agora eu vou achar o meu pincel pequeno. Pronto, o meu pincel de detalhes. No caso, eu vou estar usando um chanfradinho hoje. Mas qualquer pincel pequeno de detalhes. E eu vou delinear embaixo. Primeiro, eu vou passar a champanhe. Em um terço. Depois, o marrom. E por último, um pouquinho do preto. Pra ficar mais suave, eu vou dar uma mini esfumada nessas cores. Agora, eu vou aplicar um pouquinho de delineador. Pronto. Se você quiser um pouco mais de definição nesse delineador, você pode pegar um pincel chanfrado. Opa! Pincel chanfrado e um pouquinho da sombra preta, pouquinho mesmo. Você tira o excesso nas costas da mão. E você pode fazer um movimento como de... como se fosse fazer um chequezinho, assim. Daqueles de professor na prova. Em cima do traço delineador, mas bem suavemente. Pronto. Agora eu vou fazer algo que eu faço raramente, que é colocar lápis preto. E curvador e máscara. Bem, agora, pra completar as bochechas, eu vou primeiro passar só um pouquinho de um blush rosado, que não é um rosa muito cheguei, é um rosa meio pêssego, bastante neutro. Pronto. E eu decidi completar o look com só um pouquinho de bronzer. E o bronzer que eu vou usar no caso é esse. Ele parece que tem um fundo meio pêssego também, eu gosto bastante dele. Ah, no caso vou usar o mesmo pincel, só tirar um pouquinho do excesso. E eu vou pegar bem pouco de bronzer, ainda mais que eu sou muito branca, então se coloco demais que é aquela coisa horrivelmente falsa. E o que eu vou fazer vai ser aplicar como se fosse um 3. Então, começar da testa, venho pra bochecha e desço aqui pro maxilar. E com o que sobrou aqui, eu só desço um pouquinho aqui nessa linha daqui. E pronto, super fácil. Ah, e pra dar um brilhinho ainda mais, porque eu acho que combina com hip hop, eu vou passar iluminador, no caso vou usar o meu líquido aqui no topo das maçãs, mas você pode usar um em pó também. E eu queria uma boca mais nude, então esse gloss é quase como se fosse um rosa nude. Ah, eu ia fazer um nude com corretivo, mas eu achei que fica pesado demais. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer crítica construtiva, comentário, dúvida, etc, etc. Os comentários aqui, meu Orkut, Twitter, e-mail, por onde vocês quiserem. Muito obrigada por assistirem, por todo o carinho de vocês. E é isso. Tchau!